Raciocina, igual o Olavo Copos ensinou. Vamos lá. Raciocina força. Ah, mas que inferno essa barulheira. A gente fica surda com tanto barulho. O que foi, Raquel? Tá passando mal por causa da barulha? Não, tô passando mal não, Ed. E olha, desculpa pelo barulho, tá? Por que, menina, Raquel pede desculpa por barulho da obra? Tá maluca? Ah, o barulho vem da obra, né? Ó. É. É que eu achei que o barulho estava vindo do meu cérebro, estava pensando, sabe? Foi mal, assim. Então com licença. Tá? Tchau, querido. Tchau.